Olá galera, que bom que você está aí para assistir mais esse vídeo de suporte de um dos nossos produtos maravilhoso, que é os arquivos em MP3. Bem, eu trabalho com teatro há mais de 35 anos e toda vez que a gente vai montar a trilha sonora de uma peça, a gente vai correr atrás de um efeito sonoro, vai correr atrás de uma música dramática para compor a trilha sonora. Era um terror. Correto? Eu sou daquela época que a gente tinha aqueles LPs, onde a gente extraía esses arquivos ali. Bem, durante esses anos todos a gente veio aperfeiçoando, veio captando alguns arquivos, gravando outros, e desde 2001 nós lançamos esses CDs de efeito sonoro. São mais de 25 mil arquivos que nós enviávamos pelo correio, esse material. Por quê? Porque agora nós digitalizamos todo esse material e nós migramos para a plataforma Hotmart, que é uma plataforma que nós vendemos todos os nossos conteúdos, todos eles digitalizados. Então agora você não recebe mais pelo correio, correto? A plataforma Hotmart é uma plataforma que você pode pagar com boleto bancário, cartão de crédito. Então você vai estar adquirindo esses arquivos em MP3 e consta nesses arquivos, né, trilhas de filmes, vinhetas, efeitos sonoros. É um material muito legal para você que é profissional de rádio, você que é DJ, você que trabalha com sonoplastia, beleza? Então esses arquivos estarão disponíveis lá, logo em seguida ao seu pagamento, você vai baixar. São 3 links que você vai clicar e vai baixar direto para o seu computador, beleza? Outra coisa, acompanha também programas para edição. Você vai ter também alguns programas para poder estar editando a sua trilha sonora. Nós queremos avisar que esse material, que esses arquivos, né, de efeito sonoro, eles estarão também disponíveis no Kit Teatro Evangélico. O que é o Kit Teatro Evangélico? É o material todo que nós digitalizamos e colocamos na plataforma Hotmart. São todos os nossos produtos que você vai comprar de uma vez só. Agora, se você quiser comprar esses efeitos sonoros separadamente, você clica no link aí e pode estar já comprando, adquirindo esse material muito importante. Repetindo, são mais de 25 mil arquivos organizados em pastas em MP3. Beleza, pessoal? Um forte abraço, fiquem todos na paz.